Sekakama. Rússia alerta, entrega de aeronaves da OTAN a Kiev, significará a guerra. O vice-presidente do Conselho de Segurança da Rússia, Dmitry Medvedev, disse que a entrega de aeronaves da OTAN à Ucrânia, e sua manutenção no território da Aliança, será uma entrada direta da Aliança Militar na guerra contra a Rússia. É assim que está acontecendo hoje. Instrutores canadenses e alemães já estão ensinando soldados ucranianos a lidarem com os tanques Leopard. Se imaginarmos que as aeronaves da OTAN, entregues no futuro, serão atendidas por seus militares, esta será uma entrada direta dos atlantistas na guerra contra a Rússia, com todas as consequências decorrentes desses equipamentos ou armas. E juntamente a mercenários estrangeiros e instrutores militares, eles se tornarão alvos militares legítimos. Dmitry Medvedev, um dos principais aliados do presidente russo Vladimir Putin, relembrou que, desde os anos de 1920, existe o entendimento de que um país pode ser reconhecido como participante das hostilidades se, além de fornecer armas, treinar pessoal para usá-las. Até o momento, os Estados Unidos e seus aliados da OTAN, como o Reino Unido, descartaram qualquer chance de enviar as aeronaves, com o presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, solicitando caças F-16 e caças Typhoon. Entretanto, até pouco tempo, também descartavam enviar tanques, e não foi o que aconteceu com o envio de tanques avançados Leopard 2, Challenger 2 e M1 Abrams, já confirmados para equipar as forças ucranianas. Portanto, a mensagem de Dmitry Medvedev é válida para futuras ações da OTAN.